E aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Vamos estar retomando aqui a série do jogo In Sound Mind, galera. No vídeo passado, a gente fez um pedação da fita do Alan, que é o cara do farol. Agora vamos terminar a fita aqui, né? A gente zerou The Evil Within, jogaço foda da porra. E não tem mais The Evil Within pra jogar, né? Só tem 1 e 2, então vambora. Vamos continuar aqui, vamos fazer a fita do Alan, de onde a gente parou, mano. Ah, tava muito foda aquela fita, mano. Eu preciso relembrar de algumas coisas sobre o jogo, hein? Alguns comandos, algumas paradas que eu não me lembro não, mano. Sinceramente. Vamos ver como é que a gente se sai nesse vídeo aqui. Faz um tempinho que eu tô sem jogar o jogo. Opa. Beleza. Foi exatamente aqui que a gente parou, não foi? Acho que foi exatamente aqui. É, foi mesmo. Kid, full. Eita, porra. Quem não viu o vídeo, os vídeos de In Sound Mind, eu vou estar deixando na descrição aí. Took you an hour to find your way past a chain link fence. That light you've been carrying around seems to be losing its brightness. Perhaps like you, it needs to be put in its place. Como eu tava falando. Oh, can't take another bite. Eu vou colocar os episódios de In Sound Mind na... Eu acho que eu vou colocar nos comentários aí, mano. Vou colocar a playlist completa pra vocês verem aí, caso vocês estejam afim. Nossa, pra onde é que a gente vai agora, mano? A gente fugiu do Alan aqui dentro. A luz do farol ali. Nossa, mano. Esse jogo tá ficando cada vez mais... Esse túnel aqui, mano. Eu tenho a máscara, eu tenho o espelho. Deixa eu ver. O que o espelho me mostra aqui? Não, o espelho vai me mostrar coisas longe. Beleza. A máscara aqui. Tem um papel aqui, mano. Lembrando que esse jogo dá uns sustos na gente de vez em quando, hein? Ele é um jogo de... terror. Vambora. This tunnel... Esse túnel não dá mais na pedreira ou no depósito ferroviário. Quer dizer que... Quer dizer, dá sim. Ele só teve um episódio de explosão intermitente. Ok. Dá ou não dá? Ele dá ou não dá na pedreira, no lugar lá? Acho que não dá, não. Vambora. A gente tá longe do alcance do farol aqui. Milton Haven, Praia de Patmos. Vamos continuar. Ah, a gente vai voltar pro começo aqui, né? Aqui é o começo. Nossa. A gente precisa de um flare aqui. Nossa. É ele. É ele, mano. Eu vou correr. Ai, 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 ai. Caralho. Pra onde é que eu tenho que ir nessa merda aqui? Sai daqui, filha da puta! Eu não sei pra onde eu tenho que ir, mano. Ah, tem que ir pro farol. Vai embora. Vai embora. Ai. Corre, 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 corre. Tô aqui. Ai, a luz. Eu tenho que ir lá pro farol colocar a lâmpada. Filho da puta.
Ele tá jogando coisa em mim, mano. Corre pro farol. É por aqui. Corre. Pega flare. Fecha. Nossa, que travada que deu. Deu uma travada muito estranha, mano, ali. Quem que deu essa travada? Como é que tá os gráficos? Ué, tá normal os gráficos. Que estranho. Essa era a casa dele, mano. A casa do Allen. Será que a gente vai descobrir por que que ele morreu? Ó, tem um papel aqui. Tive um pesadelo em que fui para a super loja nova e uma moça com sangue jorrando no pescoço jogou vidro em mim. Talvez eu não estivesse sonhando. Não tá muito claro. Faz 3 dias que eu não durmo. Caralho, vamos atender o telefone, vai. Waking up in cold sweat, being haunted by government spies and loving it is not normal. Neither is losing your patience. Paranoia will eat you whole, won't it? Nossa. Esse cara só liga pra gente pra zoar a gente, cara. Pra falar merda pra gente. Vamos dar uma olhada aqui. Tem uma fita aqui pra colocar? Ah não, isso é a televisão. Nossa. Beleza. Comida. O que que tem aqui? Vai. Comida de novo, mas eu não preciso. O que, que tem aqui? O que realmente aconteceu com Alan Shore? Coluna de George Avalos. Caso de Alan Shore, faroleiro suspeito de iniciar o um incêndio que consumiu... Arrotei. Consumiu partes do ponto Ícaro. Continua a ser um assunto quente. Alan é um cara bem estranho, mas botar fogo na própria casa... Não sei se ele seria capaz de fazer algo assim, disse Frankie Nelson, visitante frequente do ponto Ícaro. Um comunicado oficial do Departamento de Polícia de Milton Haven afirma que Allen usou um sinalizador para iniciar o incêndio e que o caso está sendo investigado como uma tentativa de suicídio mal-sucedida. Este repórter, no entanto, tem suas dúvidas porque Allen teria um sinalizador, item mais comum em navios, não em faróis. Fragata USS Thanatos no local do acidente. A situação fica ainda mais intrigante quando se levar em consideração a ligação que Allen fez à polícia logo antes do incidente, na qual ele mencionava homens de preto entrando e saindo do local do desastre do navio, na praia de Patmos. Será que Allen viu algo que não devia, ou será que isso é apenas produto da imaginação de um homem mentalmente instável? Apenas Allen Shore pode responder, talvez ele nunca mais acorde. What the fuck? Caramba, mano. É, tá aqui a matéria do jornal. Será que o Allen achava que... Ele sofria de paranoia, né? Ele achava que estava sendo perseguido. No ensino médio, eu costumava me esconder na câmara escura. E nem era do clube de fotografia. A luz vermelha me acalmava. Era a chave da minha sanidade. Ah. Então ele sempre foi doido, mano. Ele tem essa... Ele sempre foi meio doido, então... Tá, beleza. No ensino médio, ele gostava de se esconder na sala escura. A luz vermelha acalmava ele. E era a chave da sanidade. A chave da TV. Beleza. Ok. Isso aqui foi fácil, esse puzzle. Essa porta não abre. A porta de fora da casa. Tá, seguinte. E aí? Chave do relógio. Beleza. Tá fácil. Agora são 4h49 e estou no Ícaro olhando para a vastidão do mar. E estou triste. Não sei porquê. A tristeza fez morada no meu peito. Ela se mudou com tudo que tinha e agora vive lá. Que idiotice. O doutor falou que eu tenho que botar pra fora quando sentir que tenho algo a dizer em voz alta. Mas a minha garganta está doendo e agora eu só queria dizer que sou triste. Estou falando isso e não pra quem... Estou falando para o mar. Estou triste. Pronto. Faça o que quiser com essa informação. Beleza. Ele era um cara muito solitário, né? Bom, eu peguei a chave, não peguei?
que o espelho mostra pra mim? O que o espelho mostra aqui? Tá, beleza. TV, farol, relógio? Ah, eu tenho as chaves aqui. The door is all chained up. Ah, não, peraí. Chave da TV. It works. Chave do relógio. Got it. This doesn't work. Falta a chave do farol. Onde é que tá a chave do farol? Munição de pistola. Onde é que tá a chave do farol, mano? Ah, tem mais um espaço pra cá. Tá aqui. Vou usar o espelho pra ver se eu encontro. Ah, droga. Onde será que ficou a chave do farol? Será que eu preciso procurar em algum lugar, mano? Ponte Ícaro é esse lugar aqui. Ah, tá aqui no chão, pô. Chave da boia, beleza. É isso, mano. Nossa, cara. De novo aquele cara, vambora. You fool. You think you can replace Alan's broken personality with a new one? Simply change it like a light bulb. Go ahead. I can't wait to see it break in your hands. Nossa. Cusão, mano. Ele sempre diz que eu vou falhar com os pacientes, cara. Nossa, que é isso aqui? Galera, quem estiver assistindo, dá aquele like, tá? E comenta, mano. Like e comentário é que faz bombar vídeo. Caralho, mano. Tem que trocar a lâmpada. Nossa, olha o farol, cara. O farol é a pessoa... Como que eu troco? Ai... Como é que eu troco? Tem que bater. Cara, tinha que bater no farol, velho. Por um segundo eu achei que... Por um segundo eu achei que eu fosse morrer, cara.
Beleza, vamos trocar a personalidade dele por outra. Time to shed some light. Aê! Eita porra! Of course, no power. Ah, mano, vamos ter que descer de novo lá. Vamos ter que ligar a luz de novo. Beleza, vamos lá. É interessante essa analogia da luz do Alan tá vermelha e a gente tem que colocar uma lâmpada nova nele e ele... Filho da puta! Caralho, ele desceu, mano. Eu vou encher... Você colhe o que planta, termine o que começou, Desmond. Caralho, eu não consigo voltar. Eu tenho que descer, mano. Ai! Meu... o gerador tem demonstrado sinais de deterioração. Às vezes, se for desligado após a limpeza, ele precisa de um empurrão pra pegar no tranco. Curiosamente, eu me identifico com isso. Caralho, velho. Ok. Ok. Nossa, cara. Sala de gerador. Beleza. Eu quero pegar o que tá naquele lado ali. Como é que eu entro aqui? Como é que eu venho aqui buscar o que tá aqui? Ué. Ah, limpou. Limpou aqui também. Beleza. Eu queria entrar aqui, mano. Como que eu faço pra passar aqui? O tiro não vai quebrar isso aqui. Deve ser o próprio Alan que vai entrar aqui embaixo. Vai quebrar tudo comigo aqui. E eu vou... Caralho. Vamos lá. Flare. Beleza. Cara, como é que eu pego essas coisas, velho? Tá tudo escondido. Ai. Acho que eu vou só mexer no gerador. Não vou ficar preocupado em mexer em nada, não. Em pegar coisas aqui, não. Cadê o gerador? Quebrar isso aqui. Tem uma madeira enfiada. Tem que empurrar o gerador pra ele girar. Cadê o Alan? Ai, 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 ai! Sai, sai! Filho da puta, velho! Tem que usar o flare nele. Gira. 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 É isso. Boa. Foi.
É isso, mano. Tem que sair daqui agora. Como é que sai daqui? Sai! Não! Vou dividir nada, não! Whatever this chemical is, it's got to be the source. Nossa. You're braver than you know. Caralho, mano. Salvamos o Allen. Alan's madness came on just as suddenly as Virginia's did. I have no doubt their cases are linked. I need to follow the chemical trail. See where it takes me. Caramba, mano. Foda. Então a gente purificou o Allen, basicamente. Só que o diferente do caso da Virginia, não acabou com a purificação do paciente. A gente vai ter que descobrir como que a loucura dos dois... Inclusive o Allen viu a Virginia no hospital, né? Quer dizer, no mercado lá, se cortando. Aqui na carta dele. É, não é nessa, é na outra. Na outra ele diz que... Ele diz que viu a Virginia, mano. Vamos voltar. Acho que foi aqui, não foi? Tive um pesadelo em que fui para uma super loja. É esse mesmo. Ele viu uma moça com sangue. É a Virginia, mano. O Allen sonhou com ela. A loucura dos dois é conectada de alguma maneira. Vambora, vamos voltar. Caralho, que loucura, mano. Esse jogo me surpreendeu positivamente. Todas as partes dele que eu joguei estão super legais. E o gato fala, né? É mais interessante. Ô, louco. Vamos lá. You've reached the office of Dr. Desmond Wales. Please leave a message after the tone. Doc? Doc, are you there? Why would you be there? It's the middle of a goddamn night. This is bad, man. I don't even know what's happening. I swear, Doc, I didn't even know it was supposed to come through. Ok. Será que na noite do acidente o Allen ligou pra mim? No caso, o personagem, né? Ele deve ter ligado pro doutor na noite que o navio lá bateu, sei lá, teve um acidente. Ele devia estar com a paranoia no talo ali. Eita, deu uma travadinha estranha aqui. Essas travadinhas não estavam dando antes. I'm pretty good at getting a copy of the log from the wharf. I know what's coming in. It's not even my job. I just like to be prepared. But that shit. It said nothing about that shit, man. And then the bulb quit on me, man, when I needed it the most. It quit on me. Everything was so dark. Caramba. And then boom! The ground is shaking. Que loucura, velho. Seguinte, deixa eu ver se o OBS não tá me trollando. Não, o OBS tá trollando a gente, não. Vambora. É, ele tava realmente paranoico, baseado ali na fita. A lâmpada me abandonou. Então a lâmpada do farol deve ter desligado. Aí isso deu. Isso fez com que ele tivesse um gatilho, né? I went down there. I wanted help. I wanted to make sure no one was hurt. Man, I don't know. There are monsters down there, Doc. I swear. I can see them in the shadows. They move around when I'm not looking. They try and grab me into the floor, Doc. I'm not. I'm losing it. Caramba, mano. É, mano. Vamos ver a próxima fita. Eu adoro quando a gente vem aqui nessa dimensão da fita gigante e a gente vê a fita dos pacientes. É muito legal. A gente vê o quão doido eles estavam mesmo. Deixa eu ver aqui. I found one of those flare guns. Someone must have dropped it. Gotta fight darkness with light. How could I not see it sooner? Gotta fight. Wait. They're here! They're here! The men in black! Oh, weird. That guy Nygaard is here. I've seen him around. Around you, man! I gotta warn them, Doc. They don't know about the monsters. Ah, gotta fight mano. The darkness with light, man.
E que será que... Será que ele disparou o fa... O fa... A... Putz, mano. Eu acho que ele disparou a... o sinalizador dentro da própria casa dele. Aí ele morreu queimado, coitado. Tentando avisar os caras. Deve ter sido isso. A paranoia dele, ele achando que tinha criaturas. You're back. Good. I was getting worried. Things are starting to become unstable around here. How so? The ground is shaking and the water outside is rising. I know what happened to Alan. I know. I saw. Alan mentioned that driver you were treating. Max Nygaard. Classic bag of cats, that guy. There's probably a door to his house here as well. Yeah, I was thinking the same thing. Caramba, mano. Então já foi a fita do Alan. Porra, cara. Então ele se... Having trouble. Have you tried getting good? Como assim, gatinho? Fazer carinho no gatinho. You haven't been petting other cats, have you? Não, não encontrei nenhum outro gato. Então, porra, foi o Alan, mano. O Alan tacou fogo em tudo e se matou sem querer. Coitado. Dá pra ver a ficha dele? Paciente, blá blá blá. É, o paciente procurou tratamento por conta própria, ele tem medo de ser consumido pelas sombras. É, foi o que aconteceu, mano. Coitado. O Alan, ele tocou... É, eu percebi, o gatinho. A gatinha fica falando com a gente. Vou fazer. Ela disse que a água tá subindo e que tá tendo terremoto lá fora. Bom, galera, é o seguinte... Eu vou encerrar por aqui, tá? Eu não vou fazer um vídeo... Caralho, para de falar, filha da puta! Eu vou encerrar por aqui. É, não vou fazer um vídeo gigante, porque o próximo eu vou fazer grandão, beleza? O próximo vai ser grande, que eu vou fazer a fita do próximo paciente. Caralho, cala sua... Boca! Então eu vou encerrar esse vídeo por aqui. No próximo vídeo a gente continua procurando a fita do próximo, né? É... Encontrei a próxima fita, né? E beleza, mano. Esse foi o final da fita do Alan. Eu não fiz o final, né? Eu fiz um vídeo de 1h50 na fita do Alan, explorando tudo, mas eu não tinha feito o final da fita. Então é isso, galera. Não esquece de dar like, se inscrever no canal e comentar aí, ó, seus malditos. Beleza? Falou!